cariocas do que Yeah.
depois tu me dá. Tá bom? É, não é maldade não. Thank you.
Você foi? Vamos lá do outro. Esse cara é você, pô. Tô mandando você mandar o recado. Dá o recado, tua tropa lá, entendeu?
verdade. Thank you.
no Instagram, samba especial Copacabana. No Instagram, tô brincando, cara. Não, mas claro. Okay.
aí, cuscuz! Ah, sim, então, é o Thank you.
Mas eu vou comandar. Okay, I'm wrong. You've got the wrong. No, I'm not.
Fala que a gente
Thank you.